Vamos apresentar um DVD que foi realizado pelo Centro de Direitos Humanos e Memória Popular do Rio Grande do Norte, da Rede de Direitos Humanos, DHNET, e que é resultado de uma entrevista realizada em 1991, quando Hélio Dutra veio apresentar seu livro Querida Ilha, aqui no Rio Grande do Norte, como o fez em vários estados do Brasil. Então, nesse vídeo, nesse DVD, recebeu apoio também de algumas entidades e organismos, como a Associação Cultural José Matias, aqui do Rio Grande do Norte, né, o Unescuba, que é do Núcleo de Estudos Cubanos, da Universidade de Brasília, e apoiaram também essa realização, e o Memorial Hélio Dutra, que está dentro de um chamado Rincão do Brasil, em Cuba. Meu nome é Roberto Monte e eu faço parte da Pós-TV DHNET Direitos Humanos, daqui de Natal, estado do Rio Grande do Norte. Em 2019, nós estivemos em Havana, onde lançamos o DVD multimídia Hélio Dutra, né? O que consta esse DVD, né? Nós fizemos aqui, a turma daqui de Natal fez uma filmagem muito legal sobre Hélio no ano de 1991. E esse material é considerado um material bem interessante, e juntamente com a companheira Dora, nós pegamos o aniversário de Hélio, material, escritos, e então fizemos o nosso DVD, que no mês de agosto de 2019, nós fizemos lançamento em Cuba, no ICAP, no Museu da Alfabetização e no Memorial Hélio Dutra, né, lá no bairro do Vedado, no Rincão do Brasil, em Cuba, juntamente com os companheiros Mouzinho e Dora. E houve a pandemia, parou tudo, e na presente convenção nós estamos fazendo o lançamento no Brasil do nosso DVD multimídia do companheiro Hélio Dutra, né? Primeiro vamos distribuir para quem já adquiriu o DVD e o novo lote que estamos fazendo, que vai ser totalmente revertido para o Memorial Hélio Dutra. Quem quiser o seu, é só entrar em contato com a nossa companheira Dora. Eu venho e trouxe meu livro que está escrito sobre a Revolução Cubana, que se chama Querida Ilha, publicado em São Paulo pela editora Manacaru, e que é uma tentativa de fixar as vivências que tenho desses anos de Cuba. Levo 45 anos no país, dos quais 32 de revolução. Não é uma história da revolução, não é tampouco uma autobiografia, é um livro que não tem maiores pretensões que de trazer para meus irmãos brasileiros as vivências de um patrício que teve o grande privilégio de estar em Cuba na vitória da Revolução e de ser aceito, admitido e de ter podido participar como um brasileiro a mais e um cubano a mais nesse extraordinário processo dos nossos últimos tempos. Nós trouxemos de Havana uma joia rara, né? Nós trouxemos a correspondência completa de Hélio Dutra, né? Nós trouxemos cartas como essa daqui, né? De Hélio, cópia de uma carta endereçada de Hélio a Clara Scharf. Bem como tem cartas de Josué de Castro, e também uma carta muito interessante, que é uma correspondência, mesmo que comercial, entre Hélio, representante do laboratório Labrápia, que foi nacionalizado pelo governo cubano, e essa carta é assinada pelo comandante Che Guevara, então ministro da Economia. Valeu? Valeu.